Já achei. Como eu faço agora? Isso. Tá bom.
favor. Zoando.
mais. Puta merda. Oh,
Merda.
Tá bom. Cadê você?
você se meteu, porra? O que aconteceu, porra? Daquela ilha. Quantas vezes a Abby arriscou o pescoço por você? Foi escolha dela. Pra lá eu não vou. Então tá. Volta. Vai se fuder, Owen. Mãos pro alto. Cadê a Abby? Você é a garota de Jackson. Me diz pra onde ela foi. Que garantia você nos dá? Se der o que ela quer, a gente já era. Vocês podem sair vivos, eu só quero ela. Mentira. Você. Vem cá. Vem aqui logo, porra! Aponta no mapa onde ela tá. E depois você. Acho bom, seu mesmo lugar. Tá bom. Tá maluca? Ela deve estar morta mesmo. Não vale a pena. Para! Vamos conversar. Pra trás, porra! Aponta onde ela tá. Volta, porra! Me diz onde a Abby tá. Ela... Onde é que ela tá? Alex!
Ellie! Calma, calma, calma! Ei! Ei! Desculpa. Tá tudo bem. Vambora. Vamos. Tá tudo bem.